Olá, tudo bem com vocês? Eu sou Henrique Lima e hoje iremos fazer 6 exercícios para fortalecimento de joelho. Vai ser muito simples e eficiente. Os exercícios que vamos fazer hoje irá trabalhar toda a musculatura que envolve e protege o joelho. O primeiro exercício que vamos fazer hoje será a extensão de joelho. Ok? Sente-se confortavelmente, apoie suas mãos na cadeira. Estenda suavemente o seu joelho, certo? Até o seu limite. Por exemplo, se o seu limite for até aqui, ó, até aqui só, já tá ótimo, certo? Mas se você conseguir estender totalmente o seu joelho, tá ótimo também. O importante aqui é a gente trabalhar sempre no nosso ritmo e no nosso limite, ok? Esse exercício aqui vai ser muito importante para lubrificar a articulação do joelho e ativar a musculatura da coxa, que se chama quadríceps. Vamos fazer todos os exercícios por 30 segundos e vamos repetir por 2 vezes, ok? Podemos começar? Vou soltar a contagem regressiva. Vamos lá, 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1, vamos lá, estende, estenda até o seu limite, ok? Vamos lá, inspira, puxa o ar pelo nariz, solta o ar pela boca, muito bem, faça sempre no seu ritmo, ok? Devagar, sem pressa, ó, vamos lubrificar a articulação do joelho, ok? Vamos nessa. Isso é muito importante para o nosso joelho. Descansa. Muito bem. O nosso segundo exercício vai ser também a extensão de joelho, certo? Mas vamos permanecer nesta posição, ok? Vamos segurar esta posição, ok? É uma extensão isométrica. Vamos lá, prepara. Estendeu. Segura, ok? Faça no seu limite. Vamos lá. Faça no seu limite. Pernas estendidas. Se tiver difícil, você, ó, inclina um pouquinho a perna, tá? Ok, ó, certo? Mas se tiver tranquilo, ó, pode deixar estendida. Vamos lá. Respira fundo. Vamos nessa. Esse exercício é muito importante para fortalecer o músculo da coxa, tá? O quadríceps. Descansa. Vamos trocar de perna agora. Vamos fazer com a perna oposta, ok? Descansa, puxa o ar pelo nariz, ó. Solta o ar pela boca. Ótimo, muito bem, prepara, vamos lá, foi, muito bem, vamos lá, estende bem, ok? Vamos fortalecer, ó, o quadríceps, esse músculo aqui é muito importante para sustentar o joelho, certo? Vamos lá, segura, mais uma vez, se tiver difícil, ó, inclina um pouquinho, ó, deixa cair um pouquinho, certo? Não deixa cair totalmente, e vamos lá. Mas se tiver tranquilo, ó, estende, deixa o joelho estendido. Vamos ativar o músculo. Ótimo, muito bem. Agora eu quero que você pegue um travesseiro, ok? Vamos colocar entre as pernas e vamos esmagar o travesseiro, ó. Vamos esmagar e segurar, certo? Bora lá, prepara. Foi. Esmaga o travesseiro. Muito bem, esmaga. Ótimo. Esmaga o travesseiro, vamos lá. Quero que você esmague o travesseiro. Esse exercício vai fortalecer a parte interna da coxa, tá? Que também é muito importante para sustentar o joelho. Vamos lá. Segura. Esmaga, esmaga bem, tá? Esmaga. Vamos lá. Esmaga. Aguenta. Tá acabando. Ótimo. Alivia. Guarda o travesseiro, tá? Vamos lá. Vamos fazer agora a panturrilha, tá? Vamos ficar na ponta dos pés e na ponta dos calcanhares, ó. Ok, ó. Prepara. Vamos lá. Foi. Vamos lá. Devagar. Não tenha pressa. Vamos nessa. Respira fundo e vamos lá. Isso. Vamos. Tá ótimo. Vamos lá. Vamos nessa. Vamos ter um joelho saudável. Vamos fortalecer esse joelho. Vamos lá. Na ponta dos pés, ó, e do calcanhar. Vamos lá. Ponta dos pés e do calcanhar. Ótimo, muito bem. Agora vamos ficar em pé, certo?
Vamos apoiar na cadeira, ó, e vamos realizar uma flexão de joelho, tá? E permanece nessa posição. Eu quero que você segure essa posição. Vamos lá? Foi. Vamos lá. Segura essa posição aqui, ó. Permanece. Não solta, não. Permanece essa posição. Vamos lá. Vamos lá. Estamos fortalecendo, ó, a nossa posterior de coxa, tá? Muito importante para sustentar o joelho também. Vamos lá. Permanece. Tá acabando. Vamos lá. Respira fundo. Tamo junto. Descansa. Agora eu quero que vocês façam com a perna oposta, tá? Vamos lá, prepara. Vamos nessa. Descansa. Puxa o fôlego e vamos lá. Foi. Vamos lá, ó. Permanece nessa posição. Vamos ativar, ó, a posterior de coxa, ok? Segura. Vamos lá. Ótimo. Muito bem. Permaneça nessa posição, ok? Joelhos flexionados. Vamos lá. Tá acabando. Respira fundo. E vamos lá. Vamos, vamos. Muito bem. Descansa. Nosso próximo exercício, ó, vamos fazer uma abdução de perna, tá? Vamos, ó, chutar para o lado e segurar esta posição, ok? Segura na cadeira e segura esta posição. Vamos lá? Preparou? Foi. Segura esta posição. Vamos lá. Permaneça. Permaneça nessa posição. Muito bem. Ótimo. Vamos lá. Ótimo. Segura. Respira fundo. Estamos juntos nessa. Eu e você estamos juntos. Não me abandone. Eu não vou te abandonar. Vamos lá. Ótimo. Muito bem, ótimo. Vamos lá. Vamos nessa. É isso aí, ó. Segura, segura, segura. Muito bem. Aí, agora vamos trocar de perna. Vamos lá, ó. Perna oposta agora. Descansa, vamos lá. Descansa, prepara. E vamos nessa. Preparou. Foi. Vamos lá. Segura na posição, tá? Se tiver difícil, ó, encurta mais um pouquinho, tá bom? Mas se puder, ó, chuta bem. Vamos fortalecer a nossa musculatura aqui, ó, da lateral da coxa, tá? E do bumbum. Vamos lá. Vamos nessa. Vamos nesse exercício aqui, abdução de quadril. Vamos lá. Respira fundo, tá acabando. Isso aí. Descansa. Muito bem, pessoal. Isso aí. Acabando nossa primeira rodada. Vamos repetir o nosso primeiro exercício, tá? Ó, extensão de joelho. Vamos lá, prepara. Vamos lá, senta. Foi, vamos nessa. Vamos lá. Estende o joelho, vamos nessa. Muito bem, isso aí. Ótimo, ótimo. Excelente, vamos lá. Exatamente, isso aí. Vamos lá. Vamos lá, no seu limite, no seu ritmo, descansa, ótimo, muito bem, nosso próximo exercício vai ser a extensão de joelho e permaneça nessa posição, ok? Vamos lá, prepara, prepara, respira, vamos lá, foi, segura na posição, segura nessa posição, vamos lá. Vamos lá. Nosso joelho agradece. É difícil, mas nosso joelho agradece. Vamos lá. Permaneça nessa posição. Ótimo. Excelente. Vamos lá. Se tiver difícil, inclina um pouquinho, tá? E é isso aí. Vamos lá. Estamos conseguindo. Muito bem. Ótimo. Descansa. Respira. Muito bem, ótimo. Vamos fazer com a perna oposta, ok? Vamos lá, prepara. Vamos lá. Foi. Vamos lá. É isso aí. Vamos lá, não me abandona, não me abandona. Se tiver difícil, ó, inclina um pouquinho, tá? Mas se tiver ok, ó, permaneça
Permaneça com o joelho estendido. Vamos lá. Tá acabando. Estende. Muito bem, estende. É isso aí, pessoal. Vocês são pessoas vitoriosas. Vamos lá. Descansa. Ótimo, muito bem. Vamos agora pegar o travesseiro, ok? Pega o travesseiro e esmaga o travesseiro. Vamos lá. Prepara, prepara. Vamos lá. Vamos nessa. Esmaga, esmaga. Muito bem, esmaga o travesseiro. Vamos lá. É isso aí, vamos nessa. Esmaga. Esmaga o travesseiro. Vamos lá. Vamos lá. Vamos nessa. Esmaga o travesseiro. Segura, segura. Muito bem. Descansa. Ótimo, muito bem, ótimo. Descansa. Muito bem, pessoal. Vamos fazer agora a panturrilha, tá? Na ponta dos pés e na ponta dos calcanhares, ok? Vamos fortalecer nossa panturrilha. Vamos lá? Foi. Exatamente. Vamos lá. Ponta dos pés, ponta dos calcanhares. Vamos. Vamos lá. Vamos trabalhar nossa panturrilha e nossa canela, tá? Vamos lá. Puxo o ar pelo nariz, solto o ar pela boca. Muito bem. Descansa, descansa. Ótimo, pessoal, ótimo. Vamos levantar, ó. E vamos fazer a flexão de joelho, tá bom? Vamos lá, prepara? Vamos flexionar agora o joelho. Preparou? Flexiona. Segura, vamos lá. Segura a posição. É isso aí, pessoal. Vamos lá. Segura na posição. Exatamente. Vocês são pessoas vitoriosas. Vamos lá. Eu estou com vocês e vocês estão comigo. Vamos nessa. Tamo junto. Vamos lá. Segura. Segura. Vamos lá. Exatamente. Segura. Tá acabando. Ótimo. Descansa. Muito bem. Vamos agora fazer com a perna oposta. Vira de lado, prepara, vamos lá, preparou, 3, 2, 1, vamos lá, flexiona o joelho, vamos lá, tá acabando, vamos lá, só mais um pouquinho, seu joelho agradece, vamos lá, segura, segura, vamos lá. Segura, vamos lá, segura. 3, 2, 1. Descansa. Estamos acabando, estamos perto. Vamos lá, fazer agora a abdução. Chuta para o lado, ok? Ó. Chuta para o lado e segura, ok? Vamos lá, prepara. Vamos lá, foi. Segura, vamos lá, segura. Senta essa região aqui, ó, lateral. Ativando, vamos lá. É isso aí. Vamos ativar aqui, ó. Vamos lá. Respira fundo. Tá acabando, vamos lá. Tá acabando, vamos nessa. Segura. Exatamente, vamos lá. Segura, vamos. Ótimo, muito bem. Ótimo, agora vamos fazer com a perna oposta. Vamos lá, estamos conseguindo, tá quase. Prepara, bora lá, finalizar com chave de ouro. Vamos nessa. Segura, prepara, vamos lá. Exatamente isso, bora lá, tá acabando. Vamos nessa. Segura, segura. Vocês são pessoas vitoriosas, vocês são pessoas guerreiras. Vamos lá. Segura, segura. Tá acabando, vamos lá. Ó, segura. Tá acabando, vamos lá. Tá acabando, segura. Tá quase, vamos lá. Mais um pouquinho. Concluímos! Mais um treino! Vocês são pessoas vitoriosas! Para mim é sempre uma honra estar aqui com vocês, praticando, buscando mais saúde, mais qualidade de vida.
Muito obrigado por vocês terem dedicado um tempo para assistir e praticar o nosso treino para fortalecer os joelhos. Se você quiser fazer mais, aconselho que você repita o vídeo e faça mais uma vez. Ou você pode fazer uma vez pela manhã e outra vez pela noite, ok? Mas se você já estiver satisfeito, tá ótimo, ok? Ótimo, muito bem. Você é uma pessoa guerreira, vitoriosa. Muito bem. Espero ver vocês em breve, ok? Espero que vocês tenham um ótimo dia, com muita paz e energia positiva. Até logo! Valeu!